Idiota! Como é torta? Sua cara é de minhoca! Ai, ai, pra me fugir da polícia, acho que vou me transformar em um ladrão. Eles estão te salvando em tronco mesmo? Mas vamos embora e depois terminaremos a busca. Acho que vamos transformar em pessoa novamente. Ixi, eles já estão chegando. Vamos transformar em moita. Que coincidência! Nós não tínhamos essa moita aqui. Será que foi porque o galo cantou?